Me diga então, como fiquei assim? Se há um outro alguém preso dentro de mim, estou perdido, bem perdido no mundo onde acordei e só te vejo rir. Mas por que eu não sei? Me sinto sem forças pra lutar. Não posso respirar, nem libertar, nem me libertar. E tudo aqui parou. Estou nem tão mortal, nem imortal, nem caindo, nem tão de pé. Mas eu vim por te encontrar. E nesse mundo tão sujo, distorcido, estou transparente. Ah, Touga, eu já tô cansado. Levanto todos os presentes lá pra sua casa. E agora o que nós vamos fazer? Reformar tudo isso aqui? Sentar e chorar, porque vai ser difícil. Touga, eu tava pensando. Acho que tá na hora de se mudar. Eu também tô pensando nisso. O problema é que eu não vou mudar só a cafeteria, assim. Eu vou ter que mudar de casa também. Ah, se muda também, não tem problema. O problema é que pra onde é que eu vou? Nós vamos ter que achar um lugar, porque aqui eu acho que você tinha que vender. É. Não vou vender isso daqui, tá louco? A história de todos nós tá aqui. A minha, a tua, do Yoshimura, da Inami. Todos. Então a nossa vida tá nessa cafeteria. Então você devia fechar por um tempo indeterminado. É, um tempo indeterminado. É o que eu vou fazer. Porque até porque não dá pra vender isso daqui. É, pra pensar. Pensa só. Tu vai vender. Daí o comprador compra. Porque essa é a função do comprador. E vem outro gol e ataca. E aí? É, meio que ia ficar complicado mesmo pra pensar. Então eu tinha que só arrumar os vidros, limpar, tirar as mesas. Teto, porque, né? E o teto e fechar por um tempo indeterminado. Eu tô até sentada num pedaço do teto. É, tô vendo. E fechar isso por um tempo determinado. E sua casa é vender, né? Óbvio. É. Não tem o que fazer. Eu vou vender. Aí compramos outro, daí um dia, quem sabe, volta pra cá e sei lá. Dá pra saber. Difícil, mas... Aqui já tá muito perigoso também. Pode acabar um dia machucando clientes. É. Isso... A nossa sorte é que eles nunca atacaram com clientes. É, mas um dia, quem sabe, pode atacar um cliente. Aí sim, aí... Aí ferrou de vez. Aí dá muito problema. Ai, cara, que saco. Agora eu quero saber quem que é. Será que é da CCG? Será que é o... Ghost? Ou será é uma boa pergunta. Que é aquela... Pode também ter a ver com a Ogiri. Com a árvore da Ogiri. Eles podem estar querendo te eliminar. Mas também pode ser aquela coisa que nós encontramos lá no parque. Que eu não sei se aquilo é gol. Aquele gol meio estranho. É, aquele troço lá que fizeram aquele massacre gigante naquilo. Pois é. Pode ser aquilo também. A gente tem que dar um jeito de achar algum outro gol assim e começar a investigar. Ah, mas eles não respondiam, eles só vinham pra cima, igual louco, querendo matar. A gente mata, pega o corpo e começa a pesquisar sobre o corpo. Como assim pesquisar sobre o corpo? Tô, tá, sim. Tá louca? Não, pensa só. A gente encontra um, certo? Daí a gente mata, porque ele não vai falar com a gente, ele só vai nos atacar. A gente mata. Daí a gente tenta descobrir o nome. Como? Daí a gente tenta descobrir. Não sei, a gente começa a pesquisar tudo sobre bem, pessoas desaparecidas. É, pra pensar isso faz um pouco. Daí a gente tem sentido. Que descobrir como que ele desapareceu. Assim talvez a gente chegue em quem transformou ele. Porque ele pode ter sido sequestrado. Ele pode ter ido pra uma festa e ter sumido lá. Pode ser, mas ele talvez. Ele pode ter sido assaltado. Não precisamos nem
achar um e matar. Se nós fazer uma pesquisa a fundo pra ver as pessoas que estão sumindo, sempre tem aquele site de pessoas desaparecidas. Daí nós ver qual foi o mês que mais desapareceu, talvez dá pra ter uma ideia. Só Quando que que, cara, começou? aqui. A gente também tem que descobrir o que que tá acontecendo com os olhos deles. A gente tem que descobrir Ah, se mas eles isso não estão tem como eu precisando de descobrir, né, Touca? cirurgia. Nós não é médico Se a nem gente nada. matar eles? Vai olhar o olho da pessoa branca, vai abrir lá e você vai descobrir o quê? Podemos conhecer um cara. Quem? Que seja médico, talvez. Eu não Tu conheço não nenhum. lembra quem fez a cirurgia em você? Mas ele é um vilão. Aí que tá o maior problema. Pode E se ser for ele que tá ele? por trás disso. Então, se for ele, melhor ainda, porque a gente vai saber que ele tá mentindo. Toca, acho que caiu algum cimento na sua cabeça aqui quando você tá sentado. Ei! Você tem noção que aquele cara é mais protegido que a própria Eto? Sei. Você acha que nós dois vai conseguir entrar? Acho. Ai, onde tem um buraco para me matar aqui? Eu não aguento mais. Vem cá logo. A Meu gente tem que Deus! descobrir um jeito. É, nós temos que descobrir. Ah, não sei, né? Até porque se a gente descobrir isso, a gente pode achar o Hyde. Pera, mas eu tive uma ideia fantástica agora. Tu Como tem não medo pensei quando tu diz que nisso? tem ideias Não, fantásticas? essa ideia é muito, muito, muito boa. Conta. Tenta pensar junto comigo aqui. Sai da mesa que é feio. Senta na cadeira. Isso, obrigado. Ó, pensa comigo Nada. aqui. Pensa comigo aqui. Ó, pensa junto. Tá. O Uta é jornalista, certo? Se nós tiver uma foto daqueles gols louco e pedir pra ele divulgar, provavelmente alguém vai cair em cima dele. Ou melhor, da emissora. Atacando, falando que estão divulgando alguma coisa na própria área. Alguma coisa vão atacar eles, isso é certeza. Pode ser uns gols querendo invadir eles, ou um. Enfim, vai acontecer alguma coisa. Oi. Isso é impossível da gente fazer, sabe por quê? Por quê? Porque tudo que o Uta mostra na TV passa pelo dono da emissora antes. Então, mas nós pode falar para ele conversar com o dono da emissora, falar que é uma coisa E aí, bombástica se o que ele. dono da emissora estiver envolvido nisso? Porque ele tem dinheiro. Ele pode estar envolvido. Ah, mas aí não passa nada daí, né? E o Uta não vai morrer tão fácil assim. Ou então, se ele não quiser expor a imagem mais ainda dos gols. Mas Porque eu ele tô. sabe que ficaria perigoso para os Ah, gols. eu duvido muito, tá? Porque é um gol totalmente diferente e a CCG até agora não divulgou sobre esses novos gols pra sociedade. Então a sociedade vai ficar em um caos total e eles vão ser obrigados a se expor. E se Então. a CCG não for a responsável e não souber disso? Mas daí nós descobrimos que a CCG não tá por trás disso. É um a menos pra nós eliminar. Só que daí a gente vai dar um passo para trás. Não. Porque daí não vai adiantar nada. Vai ser coisa jogada Co no co lixo. confia em mim que vai dar Além de certo. que vão começar a vigiar a gente, porque vão saber que a gente sabe. Não, não, não. Confia em mim que isso vai E dar já tá certo. ruim Não, assim. não, você tá viajando. Confia em mim que vai dar certo isso. Minha Isso vai ideia é ser melhor. ótimo. Não, não, não. Essa ideia é muito boa. Confia em mim. E ó, já já Minha seu irmão vai ideia estar é vindo melhor. aqui. Não, a sua ideia de matar o cara e coisa. Não tem cabimento, né, Touca? Nós não sabe. A única coisa que eu aprendi de biologia na minha vida foi o que eu aprendi lá na faculdade. Isso não vai ser o suficiente para eu examinar um corpo. Tá, mas e se a gente conhecer algum médico? Na verdade, Ai, meu eu Deus do acho céu. que eu tenho um amigo que tem um amigo. Toca, vamos fazer a minha ideia, vai. Você já tá começando a viajar na maionese. Primeiro, pra achar um gol daquele, eu Tu não duvido. tá entendendo o que eu tô falando? Não, se nós achar um gol daquele, nós vê o que faz. Nós faz os dois planos. Tá, Pronto, dois planos. obrigado. Tá, O agora meu só. vai ser mais eficiente. Ai, então que você tá viajando maionese. Mas tudo bem. Não, não tô. É matar ou morrer. Não, mas matar, né? Mato, mas enfim. Oi, de casa. De onde esse troço Ué? apareceu? É o hiato? Eu tô Tu vendo. tava esperando ele chegou. O bicho parece do nada. É sempre assim, quando o diabo ele aparece. Ah, tá. Ah, inclusive, feliz aniversário, irmãzinha fraca. Até parece que é alguém. Tá, gente. Vocês ainda não arrumaram, né, o que aconteceu aqui? O que que aconteceu aqui? Não tem como arrumar. Meu Deus, tô cansado. Você olhar o que aconteceu aqui, né? Eu acho que. Não, ele sabe de alguma coisa. Porque ele sabe que Óbvio tá que assim. sei. Você sabe? Do que você Tá sabe? vendo, Kaneki? Então Por isso eu desembucha logo, perguntei. pô! Quer levar Ah, outra surra? Kaneki, Hum? podemos dizer que a CCG tá um pouco brava com você. CCG.
Isso explica aquele sinal sem pontuação que a gente tinha visto na parede. Eu dei um jeito em alguns investigadores, mas... Você sabe como eles são, né? Vão enviar mais logo, logo. Faz sentido. A gente tem que ir embora, Kaneki. É, eu sei que nós temos que ir embora, então... Pera! O Hyde. O Hyde, é mesmo o Hyde! Ele tava aqui. É, ele tava aqui. Vamos dizer que eu levei ele para a Uyugiri. Você é burro. Porque não, fica tranquilo. Definitivamente ele tá... Eu vou treinar ele. Quê? Eu vou treinar o Hyde. Realmente, hoje não é um dia, não é um dia, não, hoje não é normal. Primeiro teve um massacre, primeiro foi um massacre no parque, correto? Daí do nada aqueles gols louco lá, daí destruíram aqui, aí pensamos que isso, daí, agora o Hyde tá na Ogiri, agora o Yato vai treinar o Hyde. Tá, meu Deus, isso não faz sentido. Tá. Eu acho que vocês não estão muito felizes com a notícia, não, né? Não, tudo bem, já que você vai treinar o Hyde, ele aceitou, ok, mas... Cara, o Hyde era da CCG. Como é que o Guira aceitou? É, vamos dizer que ele tá passando por... Antes disso, né? Ele tá passando por alguns... Um interrogatório, podemos dizer assim. Nossa, ele vai apanhar muito. Tá. Ele vai ser muito torturado. Mas tudo bem. Ah, se ele aceitou, o problema é dele. Ou você levou a força, não sei o que aconteceu. Mas depois eu quero ver o Hyde, tá? Quero ver se realmente ele tá bem. Fica tranquilo que ele vai voltar mais forte do que até a Toco, eu diria. Tá sem briga, vocês dois, porque agora é o seguinte, Rádio, eu preciso que você me leve então lá pra Ogiri, especificamente direto pra Hinami. Tá me entendendo? Hinami. É, você tá conseguindo me entender? É, e a Toca vai junto dessa vez. É, vai ser difícil, mas tá bom, né? Não... E vem cá, o que vocês vão querer fazer lá? Eu vou querer ver mais o que aconteceu comigo, o que aconteceu no meu passado. Agora já descobri o porquê que eu virei um... Da CCG, o que aconteceu. Mas eu quero saber sobre o meu plano, que eu não lembro ainda. Aliás, Hyde, cadê a sua Kagune? Você evoluiu? Ela tá guardada, né? Não vou ficar andando de Kagune no dia aqui. Tá, já estamos todo ferrado. Cadê ela? Quero ver se você tá mais forte. Eu só quero saber se você tá mais forte. Eu quero ver também. Vamos dizer que ela tá ainda no processo de evolução, né? Eu quero saber como que ela tá. Você quer treinar? Aqui? Não vou treinar. Gol, não treino. Ah, mas você quer lutar aqui no meio da rua? Digamos que a última vez que eu lutei contra você, meio que você apanhou muito. Então tá, né? Vamos lá. Eu quero ver como que tá. Cadê seu ataque? Aquele, sei lá, esses ataques doidos de vocês dois aí. O ataque de cristal? É. Exato. Toca. Pra que eu utilizo agora? Cadê a sua Kagune, Toca? Pra quê? É, tô com a diferença de força enorme entre vocês dois. Mas eu consigo utilizar meu ataque, ele não. Ah, não? Tem certeza? Não, ele consegue, realmente. O meu ainda é mais rápido. Ai, meu Deus do céu. Não quero ficar nesse tiro de coisa, não, mas... Toco, você vai ter que entrar no treinamento pra evoluir só com a Gun. Não foi você que acabou de falar. Foi você que acabou de falar que Gon, não? Ah, mas, Toco, o seu tá muito... Digamos que... Enfim, você vai ter que evoluir mais isso aí. Porque você não tá entendendo como é o Ogiri. Ah, que treinamento eu vou ter que receber agora. Agora eu quero saber. Ele é seu irmão, né? Aí eu já não sei. Peraí, você vai querer que eu treine ela também? Mas você falou que vai treinar o Hyde? Se vira agora, amigo. É, uma coisa é eu levar um, outra coisa é dois. Você não vai... Principalmente não, minha irmã. Porque ela não vou deixar... Que você vai deixar ele me bater mesmo? Não, que ele deve é isso que eu falei. Hyde? Ela, eu não vou deixar passar pro treinamento da Ogiri. Nem ferrando. Você deixa seu melhor amigo apanhar e não deixa sua namoradinha? Ah, eu não ia deixar, mas já que ele tá lá, já agora não tem o que fazer, né? Não tem como, eu nem sei, enfim, qual já era. Essas horas, ele já deve estar quebrando alguns ossos, essas coisas assim. Mas tá entendendo, então, Hyde? Agora você tem... Que... Você tá entendendo lutar, agora? Né? Você tem que me levar lá no Hyde, pra eu ver como que ele tá. Aí depois, vamos ter que procurar a Hinami. E aí temos que ver alguma coisa pra Toca, porque... Essa cara, não vai dar, não. Alguém não vai querer vocês aceitar. Vocês dois com essa mania de se acharem superiores. Não é se achar superior, Toca, que você nunca... Quando você entrar na Alguiri, você vai entender o que eu tô falando.
Digamos que lá não é algo muito legal. Resumindo, lá não é Anteco, onde você ficava aqui sentada servindo um café. Lá você, como gol, você é útil. É, Ah, tipo. tá bom. Obrigada por me chamar de Você não é amigo. uma garçonete. Não, para de vocês dois Cala a brigar aí. boca. Que... Pare de brigar, vocês dois aí, pelo amor de Deus. Não tem que ficar brigando aqui também, que nós tá passando por um caos total. A CCG, pelo jeito, tá começando a mexer seus palitinhos de novo. Eu e a Toca vimos uns gols que tinha olho branco. Olho branco, você tá entendendo? E eles O mataram. quê? É, eu não sei que demônio era aquilo. Eles mataram, acho que o quê? Umas 50 pessoas? Sim. 50 E o pessoas. Canequinho ainda brigou porque eu matei eles. Não, não era pra matar. Enfim, não era pra Não, matar. Matar não pode. não. Calma aí. Gols de olho branco, mas que perdem pra touca? Digamos que eles não têm sentido. Você é Pare vocês dois de interessante. brigar, eu tô falando uma coisa séria aqui. Tô falando que são uns gols que não tem sentido humano algum. Parece literalmente animais, eles É. só vieram pra cima. Na verdade, eu acho que o olho deles não é branco. Eu acho que eles foram cegados. Tipo, É. furaram o olho deles. Pode ser também que eles sejam cegos, Ah. talvez. Não sei, não dá pra saber. E o estranho disso é que a CCG não apareceu no local, tipo. Dane-se. É. É, tipo isso, tipo, não Exatamente. apareceram, entendeu? Teve um ataque lá E que o foi. Kaneki não quer concordar com o meu plano de atacar eles, matar e descobrir o que que tem de errado com o corpo deles. Vocês não batem bem, vocês caçadores aí, vocês não batem bem na cabeça. Realmente não bate bem na cabeça. Uma coisa que vocês não batem é da cabeça. Tá, vamos logo pra Ogiri, vai, leva nós lá logo. Primeiro o cara quer Exato. lutar, depois quer ir logo. Ah, vamos lá. Ah, Ah, vamos eu tô logo com lá. pressa, vai. Não tô com paciência pra vocês dois. Ah, tô. Não começa, vai.